Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar três sinalizações da guarda-lenha. Guarda-lenha aqui, ó. Você vai ter que fazer igual a rua. Aí o cara fica em pé. Aí fica em pé, ó. Aí guarda-lenha o quê? Você bota os pés no bíceps do cara aqui, ó. Aí você pode variar de um lado pro outro, certo? Daqui, a primeira finalização, o triângulo. Então aqui na guarda-lenha, a perna que solta, eu vou deslizar. E entra aqui, ó. Joga o braço. Vai jogar o braço, ó. Vem ajustar. E aperta e finaliza. Certo? De novo. Duas vezes, fica ajoelhado, ó. Ó, quando você tá ajoelhado aqui, fica até melhor, porque você tá controlando aqui, ó. Você pisa no quadril, ó. Chão. Fecha pra garantir, ó. Joga o braço. Puxa na canela. Sai o quadril. Fecha. Finaliza. Beleza? Triângulo. Segunda. Omoplata. Partindo da guarda, a linha também, ó. Tô aqui, ó. Fazer o quê? Mesma coisa. Só que aí eu vou esticar. A minha perna de lá. Vai entrar atrás da axila dele, ó. Aqui, ó. Aí eu já estico, ó. Aí deixar o braço dele sair. Eu só preciso. Ó. Minha postura. Pra cima. Já pega. Agora tá aqui, guarda-lenha, ó. No momento que eu esticar aqui, ó, eu já jogo meu batata atrás da axila dele, ó, e já jogo. Aí eu posso fechar aqui, aí vou ajustando, aqui o lado já fica travado aqui a minha virilha. Aí daqui você já marca o quadril e, ó, jogo o quadril pra frente e finaliza, beleza? Ó, eu vou aí, né? Ó, a terceira, o cara tá aqui na guarda-lenha também, armlock. Quando você tá aqui, ó, o braço estica, eu só preciso, ó, deslizar a perna, pessoal. Eu preciso deslizar a perna por cima, e ó, já pega aqui no armlock, certo? Vamos ver devagar, ó. O cara tá aqui, a perna que esticou lá, ó, fica de lado, a perna escorrega, ó. Eu vou pegar aqui, ó, é firme. Finaliza. Mas já que eu estou fazendo passo a passo, no final da luta, você vai de uma vez e puxa. Certo? Aí, ó. Um bomzinho para vocês, fica mais pior. Ó. A botinha reta, também aqui, ó. Você tá com o pé na axila, ó. Axila não, no bíceps do cara. Ó. Você mantém ela lá. Ó, pessoal. Mantém ela lá. Pisa no chão, ó. Chama pra cima de mim. Em pé, em pé. O caminho, pé pra cima de mim. Aí, ó. Você trava aqui. Já é uma raspada. O cara subir, já vem no pé, ó. Você vai pegar na gola, toma com mão aqui, ó. E se suspender. Tá? Então pega aqui, puxe, finaliza. Beleza? Valeu.